Olá, meus queridos irmãos, boa noite, tudo bem com vocês? Que a paz de Jesus possa alcançar o seu coração e de sua família nesta noite. E nas horas sagradas desse sábado, que as palavras vindas do Senhor possam alcançar o mais profundo do seu coração, para que o Espírito Santo possa viver em você e que o seu caráter seja mais parecido com o de Jesus. Neste momento, vou falar o nome de algumas pessoas para que vocês também estejam em oração. Que nesta corrente que estamos fazendo, o Espírito Santo possa alcançar cada coração em suas necessidades e que possam ajudar eles em todos os dias da sua vida. E as pessoas são a Mariana, o Alexandre, a Tainá e a Elzira. Que vocês possam estar em oração por eles e pelas suas famílias, para que eles possam receber mais forças que vêm do céu. E a leitura desta noite é, se encontra no livro Felicidade Plena, é o mesmo livro Caminho a Cristo, no capítulo 7. Se vocês estiverem aí, podem pegar para acompanhar aqui comigo. Este capítulo ele vem trazendo um pouco sobre. O que acontece quando somos obedientes a Jesus e ao que Ele pede? E também para mostrar é, a diferença entre uma pessoa que é convertida entre uma pessoa que não tem ainda o seu coração entregue a Jesus. Nós vamos ler somente algumas partes desse capítulo para nós podermos entender melhor o que Ele quer nos dizer. Então vamos no primeiro parágrafo lá na metade dele que vem dizendo assim. Se o coração foi renovado pelo Espírito de Deus, a vida dará testemunho dessa transformação. Então, se a pessoa ela realmente tem o seu caráter né, renovado por Deus, renovado por Jesus, a sua vida dará testemunho disso. Não precisa é, de palavras, de falas. Se bem que nada possamos fazer para mudar o coração ou nos colocar em harmonia com Deus, nós mesmos não podemos fazer nada para mudar o nosso coração, ou nos colocar em harmonia com Deus. Ainda que não devamos confiar em nós mesmos ou em nossas boas ações, nossa vida irá mostrar se a graça de Deus está habitando em nós. Nós não devemos confiar em nós mesmos, em nossas ações, mas se a graça de Jesus Realmente vive em nós, em nossos hábitos será demonstrado. A mudança no caráter, nos hábitos, em nosso modo de agir poderá ser vista. O contraste entre o seu comportamento passado e presente será claro e positivo. O caráter se revela não por boas ou más ações ocasionais. Mas pela tendência das palavras e atos costumeiros. Então o caráter ele não se revela é, por ocasiões que ocorreram, por um ponto que ocorreu aqui, por aquela boa, é, boa ação aqui, ou por essa má ação aqui. Não. É por conta disso ser um costume seu, de todos os dias estar acontecendo, de ser costume ali. Isto é o que revela o caráter. É verdade que pode haver um modo de agir correto, visto no exterior, mas sem o poder transformador de Cristo. Então, esse modo de agir correto, o que, que é? Por que, que essas pessoas que não têm o coração realmente transformado por Cristo têm esse modo correto? O que, que realmente elas sentem? Continua dizendo o texto: o desejo de ter influência. E a vontade de ser bem visto pelos outros poderão determinar uma vida bem ordenada. O respeito próprio poderá nos levar a evitar a aparência do mal. Um coração egoísta poderá praticar ações generosas. Então, essas pessoas que ainda têm que entregar o coração a Jesus, ela pode praticar sempre boas coisas. Porém, elas praticam esses atos generosos por conta de querer ter influências e querer ser bem visto por todas as pessoas em que ele convive. E o texto continua dizendo. Quais seriam os, os meios que poderiam determinar de que lados estamos? Então aí vem uma pergunta. Qual é o meio que determinaria que lado eu e você está? Quem possui nosso coração, com quem está nossos pensamentos, sobre quem gostamos de conversar, a quem dirigimos mais calorosas afeições e nossas melhores energias? Essas perguntas que está fazendo aqui é para nós podermos refletir sobre qual tem sido a nossa conduta, o nosso caráter e também para pensarmos em que direção eu tenho guiado? Para que meu caráter seja transformado. É em direção a Cristo para ser transformado por Ele, ou em direção a Satanás para ser transformado como Ele? E o texto continua dizendo: Se somos de Cristo, nossos pensamentos estarão com Ele, e nele se concentrarão nossos mais doces pensamentos. Tudo o que temos e somos será consagrado a Ele. Teremos o desejo de refletir a sua imagem, possuir seu espírito, cumprir sua vontade e agradar-lhe em tudo. Aqueles que se tornaram novas pessoas em Cristo Jesus produzirão os frutos do Espírito. E quais são esses frutos do Espírito? Amor, alegria, paz, paciência, delicadeza, bondade, fidelidade, humildade e domínio próprio, que está em Gálatas 5, 22 e 23. E o texto continua dizendo, não estarão satisfeitos com o seu comportamento passado, mas por meio da fé do Filho de Deus, seguirão suas pisadas, refletirão o caráter de Jesus e se tornarão puro como Ele é. Então, a partir do momento em que nós paramos e nos analisamos, onde que estão os nossos erros? Em que direção eu tenho seguido? Está sendo a Cristo ou a Satanás? Se eu quero seguir a Cristo... Se eu quero ir em direção a ele ter o caráter parecido com o dele, o nosso comportamento que nós tínhamos antes de nos encontrarmos com Jesus já não surgirão mais efeito para nós, já não serão mais agradáveis, vai começar a nos incomodar. E o texto continua. As coisas que antes detestavam, agora amam. Então, quando nós estávamos no pecado, antes de termos o nosso coração entregue a Jesus, aquilo que era bom e que a gente detestava, que a gente não gostava, nós passamos a amar. E aquilo que amavam agora aborrecem. Então, aquilo que nós amávamos praticar que era ruim, agora nos aborrecemos porque tivemos o um encontro com Jesus e estamos querendo seguir os caminhos rumo aos céus. Orgulhoso e vaidoso. Se torna manso e dócil. O que antes vivia exaltando a si mesmo, torna-se humilde e moderado. Ó Colatra, deixa a bebida. E o viciado se torna puro. E isso tem relação com muitas outras práticas ruins que nós temos no nosso dia a dia, que às vezes não notamos. Acaba se deixando para trás e nós nos transformamos, porque vamos tendo cada dia mais o caráter é parecido com Jesus os costumes e modas impróprios serão renunciados. O cristão não buscará um efeito exterior. O verdadeiro cristão ele não vai mostrar para querer mostrar para as pessoas que eu sou bom, que eu tenho um coração entregue a Jesus. Esse não é o ato do verdadeiro cristão. Mas a beleza que está em seu coração. Pois esta é uma beleza que não se perde, a beleza de um espírito calmo e delicado. A beleza que não se perde é a beleza que se parece com o caráter de Jesus. Quanto mais, meus irmãos, chegarmos perto de Jesus, nós vamos notar os nossos defeitos de caráter. Então é esse o momento de nós olharmos e vermos que aquilo ali é o nosso defeito, que é neste ponto em que nós pecamos, que é este ponto que vai nos tirar a salvação, nós pegarmos, entregarmos aos pés de Jesus e temos o nosso coração verdadeiramente entregue a Ele, para que o nosso pecado não possa nos tirar o céu. Oro e peço a Jesus que as nossas visões, a minha e a sua, seja mais claras todos os dias para enxergarmos as nossas imperfeições. Se você deseja que nós oremos por você e pela sua família, para vocês receberem forças que vêm lá do céu, comentem o seu nome aqui embaixo. Podem comentar também de seus familiares, de seus vizinhos, de seus amigos que nós estaremos escrevendo em nosso livro de oração. Estaremos orando de três em três horas para vocês receberem essas forças que vêm dos altos céus. E amanhã temos um encontro às 11 horas. O nosso culto divino trará para você a palavra que emana direto dos céus para você entender melhor sobre o verdadeiro caráter do nosso Senhor Jesus Cristo. Um grande abraço meus irmãos. Um feliz sábado e fiquem com Deus. E Gê, juntos avançaremos.